Então, estamos agora concluindo, né, o nosso segundo seminário da Secretaria de Raça e Sexualidade por uma educação antirracista e sem LGBTfobias. Foram 2 dias de muito aprendizado, né? Começamos no sábado com uma palestra master com a Fran Demétrio, que nos emocionou, que trouxe bastante experiência. Um seminário muito produtivo, né? Um seminário que trouxe para cada um e cada uma muito crescimento, todas as palestras, todos os colaboradores que vieram conversar conosco, muito motivados e nos trouxeram a realidade do que precisamos fazer, de quanto precisamos avançar no combate ao racismo e no combate à LGBTfobia nas nossas escolas. Saímos desse seminário com a convicção de que de hoje em diante nossa militância será cada dia mais consistente, cada dia mais firme, cada dia e saímos mais convictos de que estamos no caminho certo e de que não podemos aceitar nenhum tipo de preconceito e nenhum tipo de discriminação dentro das nossas escolas. Só temos a dizer da nossa grata satisfação da presença de todos e de todas e reafirmar, parafraseando Angela Davis, da importância de que estarmos em movimento é movimentar o mundo. Uma mulher negra se movimenta e movimenta o mundo. Uma mulher trans se movimenta e movimenta o mundo. Professores, professoras, educadores de escolas públicas se movimenta e movimentará o mundo. Então, assim, eu tenho só a agradecer a todas e todos que vieram, que nos prestigiaram, a organização, os palestrantes, os convidados, as pessoas que conversaram aqui com a gente. Muito obrigada. Muito obrigada a todas e todos que puderam comparecer a este seminário e que a gente espera que no próximo a gente tenha um público ainda maior, que a gente possa crescer coletivamente e construir coletivamente essa política no Simples, consolidar esta política de forma que o combate ao racismo e o combate à LGBTfobia seja uma política das nossas escolas, do Distrito Federal e do Brasil.